Eu já vim aqui, mas eu não lembro de nada. Parou no meio da rua pra poder tirar foto. É coisa de turista. É quem não mora aqui. Então, sabe o que era? A câmera profissional.
Acabei de ver um menino ali, ó. Não sei usar direito pra tirar uma foto boa. O próprio movimento.